Eu garanto que vai ser uma noite inesquecível. Cadê a rapaziada? Aê! Chega de aquecer! Denilson Show, garoto! Como é que o pai tá? Quais são as suas expectativas para a partida de hoje? Vamos pro jogo, Denilson. Bora pro jogo, pai. Bora, o pai tá pronto. O pai tá, ó. Como é que o pai? Qual é o jogador? Qual é o jogador? Qual é o jogador? Tem que jogar pra frente. É fazer gol e nada de segurar resultado. É jogar pra frente. É só esse ela, hein? Pé no chão. Alô, torcida tricolor, bora! Ai, meu Deus, ela tá... Ai, meu Deus. Ah, entendi, Gi. Todo mundo muito tenso, cara. Boa noite, galera! São Boa. Paulo na cabeça, é hoje! Defender, Volpi! Dá um estourão pra frente, caiu no pé de Benítez. Passou pela direita, ergueu! No meio da entrada da área! Crise de cabeça, golaço! Alô, torcida Ford! Vamos!